É, aqui levou uma casa. Esse é o nome do negócio. Aqui dó. É, aqui tá um pedaço dela, ó. Levou. É um cenário de guerra isso aqui, né, cara? Tá louco? Olha lá. Não sobrou nada. Sentido Lajeado. E aqui, cara, deu um deslizamento feroz aqui. Tchau, beijo. Fala, rapaziada do YouTube. Como é que vocês estão? Hoje nós vamos fazer uma coisa diferente por aqui. Um amigo meu aí tá fazendo uma coisa bem bacana. Tá indo pro Rio Grande do Sul, cara, toda semana, desde que começou toda essa tragédia aí. E eu disse pra ele que algum dia que eu ficasse sem trabalhar durante a semana e desse certo de ir, eu queria ir junto. Aí essa semana surgiu uma vaguinha e eu tô indo pra lá com ele. Nós vamos pra Encantado, no Rio Grande do Sul. Ele tá indo pra lá pra levar mantimento. Ele tem um caminhãozinho, um HR, daqueles da Hyundai. E daí ele coloca ali as doações do pessoal e tal e leva pra lá. E eu tô indo pra lá pra fazer companhia pra ele, porque é longe, né? É umas 5 horas de viagem. E pra ajudar a descarregar, e se precisar lá no local de alguma coisa, a gente tá pronto também pra ajudar. Você tá dando uma murchada? Vai, só vai. Eu já fui duas vezes pra lá pro sul, sem calibrar. Saímos de Sombrio, no litoral sul de Santa Catarina, com a missão de entregar mantimentos na cidade de Encantado, no Vale do Taquari, uma das regiões que foram mais afetadas no Rio Grande do Sul. 9 horas da manhã agora e chegando em Caxias do Sul, paramos aqui para comer um pastelzinho e recarregar as baterias. Falta 100 km ainda para chegar no destino. Essas plantações aí. Isso. Tá chegando a Roca Salles e tivemos que parar aqui. Tem um bloqueio porque eles estão consertando a estrada. E
pelo que a turma tá falando aqui, vai abrir meio-dia, até as 2 horas vai ficar aberto. Aí às 2 horas eles retomam com o serviço e bloqueiam a estrada de novo para consertar a estrada, né? Mas isso é o que o pessoal tá dizendo, vamos ver se realmente procede essa informação. Depois de 1 hora e pouco esperando, agora a filinha foi. A gente esperou o pessoal de lá pra cá vir e agora nós estamos pegando a estrada. É, aqui levou uma casa. Aqui dó. É, aqui tá um pedaço dela, ó. Levou. Já fizeram os valos, já abriram. Correu uma água. Da igreja, eu acho. Tem uma capela ali em cima. Não. Tem água lá na casa, né? Tá? Aqui encheu, encheu. Aqui encheu. Bárbaro, cara. Chegando a Roca Salles, aqui foi uma das cidades que foi mais afetada. Alto, né, cara?
aqui já é o Tinder. Aqui já é. Ah, pegou a cidade toda. Lá embaixo tá pulando, né? Deus livre. Ah, é poste caindo, olha o tamanho desse poste pra tá. Tem um Delvas ali embaixo da. Não, isso aqui foi um. Cara, meio metro de água, o cara já se apavora. Pegou mais um metro e meio aqui em cima, né? Da água, correnteza, né, cara? Porque se sobe a água devagarzinho, não faz esse estrago ainda, só enche d'água, né? Tipo lá em Canoas, né? Lá pra. É, tipo, enche d'água, né? E daí. Cara, pra derrubar tudo isso aí, pra levar, olha só, isso aqui não tem mais nada, velho. Leva os vidros e tudo. Aqui ainda a estrutura é uma estrutura boa, né? Agora aqui nesse outro pavilhão aqui, o bagulho foi punk. Coisa que tinha por aqui, né? Encantado, e o Maicon entrou em contato lá com a rapaz que vai fazer a distribuição aqui dos mantimentos, da cesta básica e tal. E agora a gente tá seguindo ele lá pra onde a gente vai descarregar. Nem gagueja. Não, quer ver? Eu vou lá. Tento lembrar das palavras e não sai. A gente tá seguindo esse rapaz do Palio aqui. Não sei onde é que ele vai levar nós. Ó. Não, lá atrás estava falando, olha só aquela. Tanto que deslizou terra lá naquele morro. Ah, aqui tem um centro de doação aqui, ó. Parece que tem um lugar bastante água. Vou deixar aqui, ó. Daí depois, de tardezinha, o Boiane pega a caminhonete e nós vamos levar lá em umas comunidades bem no interior, que não tá chegando muita coisa daí. Uh-huh. Não sei o que vocês têm pra descarregar, é desse lado aqui. É desse aqui, deixa eu manobrar. Deixa eu manobrar aí. É. Estão com esse busão aí, aí estão largando os mantimentos ali e distribuindo para as comunidades. Estão fazendo um trabalho bem legal essa galera aí. Eu vou deixar então aqui umas 30 cestas básicas para ti, pode ser? Perfeito. Eu deixo umas 3 caixas de banana aqui também que a gente trouxe. Opa, a cesta básica. De limpeza. Na verdade, a cesta básica a gente está meio direcionando, né? Porque tem bastante gente que vai lá e pega bastante, né? E daí a gente está indo com as caminhonetas no. Sim, no interior. E pergunta aí como é que tá a cesta básica, como é que tá de coisa, né? Acho que vai ser melhor, né? É melhor. Que levar que quem consegue mesmo. Lá vai mesmo nos cadastros, vão lá e pega bastante coisa, né? Uhum. Não podemos fazer nada, né? Não, só ajudar. Ver o que vai dar e. Só ajudar. É só organizar aqui, eu vou trazer isso. Oi? Tá, e daí eu largo separar, depois vai ter que separar aí. A gente vai ter que dividir aqui os pacotes depois pra poder levar pra alguém. Porque
Deixou as coisas lá encantado. Deixamos a primeira parte da nossa entrega e agora a gente está indo para Arroio do Meio, 20 km daqui. E olha só como é que tá a estrada aqui. Sentido Lajeado. Isso. Sentido Lajeado. E aqui, cara, deu um deslizamento feroz aqui. Tá tudo em onda. Pois é, tá. Tá de brincadeira essa parada aqui. É isso aqui, eu não sei, tá tudo molhado, mas tá. Eu não sei se isso aqui foi do dia que deu o negócio ou se é recente, né? Tá com uma cara de recente, né? Tipo. Pegou a água lá, né? Quase no oitão da casa do pavilhão. Deu água na altura do poste, cara. As árvores estavam tão sujas até em cima. Meu, aqui. Deu muita água aqui, cara. Olha essa oficina aqui, a placa até em cima, deu água no teto, sim. Olha a altura disso. E aqui já tá tudo limpinho. Estamos dando tchau pra Fernanda aqui. Acabamos de deixar tudo aqui, os mantimentos pro pessoal aqui de Arroio do Meio. Eu me esqueço, já passamos umas quatro cidades. Cara, mas é muito legal. A Fernanda, ela perdeu a casa dela e alugou uma casa e tá ajudando a distribuir isso aqui. Ela não parou, não se abateu, tá fazendo os corre. Tem que fazer, não adianta, a gente tem que se recomeçar. Isso eu aprendi com a minha mãe e com o meu pai. A gente tem que se erguer. Mesmo às vezes tu tá ali, tu tem que te erguer. Porque tem mais vidas, né? Eu tenho ainda conseguido um teto, mas tem gente, que nem eu levei a minha filha pra ver, tem crianças que estão dormindo no chão só com um papelão e um colchão dessa finura. Entende? Então assim, ó, são pessoas que realmente precisam, né? É triste de ver, mas a gente tem que ter fé e se erguer. A gente tem que recomeçar. Tem que fazer as coisas, tem que agir. Mas a gente reage com anjos que nem vocês, que vêm lá de fora pra ajudar nós, né? Sem vocês a gente não conseguiria. Não, eu tenho que dar os parabéns pra esse cara aqui, ó. Porque senão a gente esse não conseguiria, faz, né? Esse cara aqui tá fazendo uma força-tarefa aqui. Que parabéns. Veio muitas vezes. A minha mãe fala, Deus te abençoe e te dá tudo em dobro. Amém. Te dê muitas forças ainda pra te ajudar. Ajudar muitas e muitas famílias. Que eu tenho certeza que todas elas
Então, gratidão por tudo que tá fazendo. Amém. Tá? Deus abençoe a nós e todos aí. Todos nós. De força. Essa estrada aqui já foi um aterro, já que fizesse. Foi na altura que deu água lá, cara. Se eu olhar ali, dá mais de 7 metros ali. Já tá aqui, já. É, a gente deixou as coisas lá na Fernanda e agora nós temos uma filinha aqui pra encarar. Ali tá abrindo só 5 horas da tarde, mas já passou das 5, acho, né? E agora nós vamos ter que esperar eles liberarem ali e provavelmente vai dar um tranqueirão e nós vamos chegar bem tarde em casa. Vamos pegar a serra à noite ali. E ali vem vindo alguém importante ali, porque os carrinhos vem com uma comitiva grande. Uma hora depois. 6 horas da tarde, a fila andou. Agora sim nós vamos pegar a estrada de volta e encarar uma rota do sol agora, descer a serra ali, pra depois a gente pegar uma BR-101 e chegar em casa. 5 horinhas só. Deu quantos km de... 340. Até que não é tanto, né? Mas o problema é que tá... É tudo estrada, é interior, né? É, tudo interior, tudo que é... Essa parte aqui tá desse jeito, aí as outras estão movimentadas. Ué? Ó. Olha aí, rapaziada, chegamos em... Um pouquinho antes de Montenegro. Tem um trechinho aqui que tá tudo parado. O Marco desceu ali pra ir dar uma... tirar uma água do joelho. Tudo parado aqui, não sabemos o que que deu. Foi acidente. Sei que o treco empacou novamente. O pessoal encostou aqui e a gente descobriu que teve uma queda de barreira ali na frente. E agora estamos esperando o pessoal limpar a pista e tirar toda a terra que deslizou ali na frente. Acabou de passar um cara aqui que falou que eles já estavam lavando a pista e tal, porque ficou um barro vermelho lá, né? Complicado, tem que limpar bem certinho a pista para não ficar escorregadio, eu acho. Embaçado. Caramba, olha só. Tá pegando no vídeo, o horário já é 10 para as 2 e deixa eu acender a luzinha aqui. Mas então, 10 para as 2, rapaziada, essa é a hora que nós estamos chegando em casa. Já chegamos lá na casa do Maico, peguei a van, agora eu tô vindo para casa, né? Deu tudo certo, graças a Deus, estamos chegando sã e salvo em casa. Cumprimos a nossa meta e, cara, muito bacana ajudar o Maico nessa empreitada. O Maico foi várias vezes para Porto Alegre. Acho que, pelo que ele me contou ali, foi 6 vezes já para Porto Alegre, lá para a região de Alvorada, região de Canoas. O pessoal foi mais afetado ali. Ele estava indo lá levar mantimento e ajudar com o que for preciso, né? Ele leva no caminhão dele ali, cabe bastante coisa no caminhãozinho dele. E agora lá na serra, lá ele ia sozinho.
Deu certinho que eu tava num dia que eu não tinha pego o serviço. E eu disse pra ele que o dia que desse certo isso, que eu queria ir junto pra ajudar. Então, cara, deu tudo certo, fui com ele ajudar. E, cara, o cenário lá, como vocês puderam ver no vídeo, é muito triste. E dá vontade de voltar lá, às vezes dá vontade de, cara, ficar lá e ajudar aquele pessoal lá, porque reconstruir aquele lugar lá não vai ser fácil. Mas a gente só manda boas vibrações e pede a Deus que dê força para aquela gente, porque não é fácil passar pelo que eles passaram e pelas coisas que ainda estão, né, por vir lá, né, porque a batalha que eles têm que enfrentar, né, que eu tô querendo dizer, né, a batalha que eles têm que enfrentar agora é grande, tem que ter muita força de vontade. Aquela guria lá que a gente levou por último os mantimentos ali, né, a cesta básica e tal, ela perdeu a casa, né, cara, que loucura aquilo ali. Ela perdeu a casa inteira, não sobrou parede por parede. E tá lá ajudando as pessoas, ela é enfermeira, ela, pelo que ela nos disse, ela é enfermeira e tá lá ajudando as pessoas e tá levando assim direto, né, nas casas de quem precisa mesmo. Porque eles inventaram um cadastro lá e tal pra pegar esses mantimentos dos abrigos maiores, então tá sendo um pouco mais burocrático. Então assim ela consegue fazer uma levar direto nas casas, né, que estão precisando mesmo. É triste, mas é isso aí, galera. Muito obrigado pra você que assistiu o vídeo até aqui. Inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. E é isso aí. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!